Douglas Fernandes, cadê você? Exatamente, viu? Esse suspeito que já tinha passagens aí por contrabando, tem 43 anos e foi pego em flagrante pelos policiais do 42º Batalhão, que fica ali na região oeste da capital. Quem vai dar detalhes a respeito desta apreensão, Silvia, é o Tenente Guedes, que está aqui ao meu lado, porque foi a partir de uma denúncia de uma movimentação estranha em uma casa que vocês chegaram a essa grande quantidade de cigarros contrabandeados. Boa noite. Boa noite. Isso. É, na manhã de hoje, a equipe do 42º Batalhão, ela, em patrulhamento pelo setor Araguaia Park, recebeu informação de moradores ali da própria região, de que estaria numa residência acontecendo uma movimentação estranha de mercadorias. A equipe deslocou até esse endereço. Chegando nessa residência aí, um indivíduo tentou empreender fuga da equipe, mas logo ele foi contido. E posteriormente ele foi identificado como sendo o proprietário da residência. Na garagem dessa residência foi encontrado mais de 6 mil maços de cigarro. Esse indivíduo aí, ele já tem passagem pelo crime de contrabando de cigarro e foi conduzido até a delegacia da Polícia Federal. A mercadoria foi apreendida, está na Polícia Federal, mas ela seria distribuída onde? Aqui em Goiânia, na região metropolitana? Ela seria distribuída na região metropolitana de Goiânia. Isso pela cara, né, pela quantidade de cigarros, não deve ser a primeira vez que ele faz esse contrabando, né? Não, esse indivíduo aí, inclusive, ele informou, ele já foi preso outra vez por contrabando de cigarro e informou que faz isso há cerca de 20 anos. Olha, é bom a gente lembrar que além do prejuízo para o Estado, aí, para o município que não recolhe os impostos, esse tipo de cigarro, se vê, é muito prejudicial à saúde, porque não tem nenhuma garantia, né, dos órgãos competentes para que possam ser consumidos. Eu queria agradecer aqui o Tenente Guedes e também ao Cabo Moacir pela participação aqui no nosso programa. E fica a dica, né, gente? Cigarro contrabandeado causa um prejuízo tremendo, não só para o bolso, mas também para a saúde. Cigarro causa um prejuízo tremendo para a saúde. É uma porcaria. Obrigada, Douglas. Obrigada aos nossos policiais.